design Sarita, com todos os projetos na mão, está indo fazer o briefing. Aquela questão da intimidade, que é o programa de necessidades, para ela melhor projetar. Ela, chegando lá, vai percorrer por toda a casa, verificar objetos, verificar então como o casal vive, como a família participa do dia a dia junto da casa. E depois desse briefing, ela vai partir para o projeto. Yasmin, é um prazer enorme estar com vocês prazer. Aqui hoje. Estávamos ansiosos pelo briefing, né, querido? É importante, né? Muito legal. A gente está muito animado com esse projeto. É, hoje é um dia muito importante. Eu falo assim que o briefing, ele é um programa de necessidades. Então, qual que é o objetivo do briefing? O briefing, ele vai... Eu venho até a casa do cliente, eu vou conhecer o ambiente de vocês. A gente vai, tem uma seleção aqui de perguntas que nós vamos conhecer vocês, identificar o estilo, identificar os hábitos. Eu gosto de andar pela casa, ver o closet, ver a quantidade de roupas, ver o acervo, para ver o que a gente pode aproveitar na obra nova. Esse formulário, que é esse programa de necessidades, né, que foi desenvolvido ao longo desses anos que a gente está atuando, né, a gente foi, são perguntas bem direcionadas. Então, às vezes, tem pergunta que, às vezes, o cliente não entende por que a gente está perguntando. Mas não é uma terapia. Tudo tem um sentido. Legal, vamos lá. Bom, antes da gente começar o briefing, eu queria dizer que eu estou muito feliz também, Sarita. Primeiro, pela profissional que você é, que eu super te admiro, amo o seu trabalho. E segundo, pela nossa história, né? Sim, eu acho importante dizer, a gente, na verdade, nós estamos aqui hoje nesse projeto, mas a gente tem uma longa história. Verdade. A Sarita já teve com a gente, fez o quarto da Giovana, lembra? Sim, foi. E isso já tem quase 10 anos, né? 10 anos, olha. Gravamos vários projetos juntas, em várias situações. Foi muita coisa. A gente teve com o projeto da Giovana, mas também no decore do programa. A gente fez muitos trabalhos juntos. Sim. Juntas? Eu estou muito feliz, Sarita. Eu também, Lelinha. Para mim, assim, é uma honra estar aqui e projetar para você, que, assim, eu acho que a gente conhecendo fica muito mais fácil. Né? É. Mas agora o desafio é, vamos entrar na sua casa, conhecer melhor o Guilherme, conhecer uma outra fase da Giovana, né, do Júlio. Então, acho que a gente tem agora um novo desafio aí pela frente e nós também estamos muito felizes de estar fazendo esse projeto incrível que é o Magia da Obra. É isso aí. Aqui eu sou cliente só. Aqui não tem apresentadora. Lá Sim. eu apresentei muitas coisas, mas realmente o desafio é grande, porque agora Sim. você vai cuidar da Lelinha cliente. Exatamente. Bom, vamos lá, que eu tô curiosa. Vamos lá. Agora eu vou querer que o Guilherme fale três características da personalidade da Lelinha e a Lelinha três características da personalidade do Guilherme. Que legal. Começa você. A Lelinha gosta muito da casa. Ela gosta de arrumar a casa. Sim. Então eu sinto que ela gosta de pôr a mesa, gosta de arrumar a cama. Uhum. Ai de mim se eu resolvo tomar um café sem a xícara por baixo, entendeu? Então, assim, eu acho que esse carinho dela com a casa é bem legal, né? É um desafio importante para você captar isso aí dela, porque ela, na casa nova, ela vai poder usar todos esses dotes dela ainda mais. Agora, tem outra coisa. Ela é bagunceira. Depois ela arruma. Primeiro ela bagunça, depois ela arruma. Entendeu? Eu sou bagunceira? É. Assim, num primeiro momento.
Então, tudo que ela recebe, carta, tudo, fica tudo jogado, assim, das mesas, conta de telefone, fica tudo jogado. Aí um dia ela resolve arrumar. Aí o dia da arrumação, aí ela arruma mesmo, entendeu? Entendi. Então, ela tem essa característica. Então, afinal de contas, eu sou caprichosa, organizada ou bagunceira? Bagunceira, caprichosa e organizada. Tudo numa pessoa só. É possível isso? Olha, gente... Como é que você vai captar isso pra você levar olha pra... Olha só, Yasmin, que interessante. É, três características que ele falou da personalidade dela, né? Que nós, com o projeto de interiores, conseguimos melhorar a vida de vocês nesse sentido. Boa! Oh. Põe um robô lá pra tomar conta dela. Não precisa de robô, não. Nós vamos usar mobiliário, nós vamos usar espaço para colocar essas cartas que você falou. Aí, que legal. Né? Então, vai ter um espaço direcionado para essa parte de organização. Eu acho que uma casa bem planejada, você consegue, em dias que a casa... Aquele, domingo à tarde, que está aquele, né, aquele todo mundo ocioso em casa, às vezes a casa fica mais bagunçada. É, mas tem técnicas que a gente usa com a parte de interiores que você faz um... Que legal! Um mutirão e já deixa tudo no lugar. Eu sugiro você arrumar um lugar para botar as chaves dos carros. Legal. Porque toda vez que ela vai sair de casa, é meia hora para achar a chave do carro. Entendeu? Já peguei, já peguei. É porque mulher tem bolsa. Sim. Então eu ponho dentro da bolsa. Ele não entende, ele acha que a chave tem que ter um lugar para ter a chave. É, eu gosto muito quando o marido fala da esposa, a esposa fala do marido, porque é interessante isso, gente, como que afeta na hora que você vai criar. Por exemplo, essa questão da chave. Toda vez que ela vai sair de casa, onde que está a chave do carro? Eu vou solucionar esse problema colocando um móvel que vai atender a Lelinha. Ela vai ter aquele móvel ali na mão. Chegou em casa, é aquela gavetinha da chave, é aquele espaço da chave. E a gente pode usar isso de várias formas, né? Hoje tem várias soluções. Então, são características que eu consegui identificar na Lelinha, que eu vou conseguir trazer soluções através do interiores. Outra característica da Lelinha é que ela adora a natureza. Ela cuida dessas plantinhas aqui, replanta, tira dali, põe pra cá. Ela gosta de cuidar disso aí. Legal. E eu quero ver, eu já desafiei o André, não sei como é que vai ser isso pra você, mas como é que nós vamos levar tudo isso pra lá? Levar a natureza pra dentro de casa. Isso. Legal. Eu acho que é muito importante essa questão que você falou da natureza, né? Porque hoje a casa de vocês praticamente tem um quintal que é uma mata. É. Né? E o André já trouxe essa proposta dentro da arquitetura. E fica para nós também esse desafio. É. Porque a gente quer que a mudança seja totalmente surpreendente e positiva. Exatamente. Né? Então nós temos que nos atentar a essa questão da importância do verde dentro do dia a dia da família. Verdade. Olha, tô podendo ir pro jogo do milhão com aquelas brincadeiras de casal? Poxa! Viu como é que eu tô craque? Nossa, você tá craque de Lelinha mesmo, hein? Agora eu quero ver eu pra falar de Guilherme, porque... Três características. Quer que eu mesmo fale de mim? Não, eu que tenho que falar de você, né? Não sei, se você quiser eu mesmo falo. Não, a brincadeira, o jogo é agora a minha vez. Eu acho que é importante ter a visão, porque parece que é assim, mas pra que essas perguntas, né? Mas a gente consegue captar muito de vocês pra que a gente possa projetar pra vocês. Uhum. E nada como perguntar pro cônjuge. É, legal. Né? O que acha da gente, porque às vezes a gente acha que é de um jeito, mas não é. Mas não é. E é isso mesmo. Agora vamos lá. Guilherme, três características. Bom, poderia dar umas 30, né? Mas já que são três, vamos ver como é que eu vou eleger as principais. O Guilherme é extremamente organizado. Uma organização diferente da minha, porque ele não tem esse lado bagunceiro. Né? Esses dias até eu perguntei, como é que você faz para nunca ter nada fora do lugar? E aí ele disse, eu sempre devolvo para o lugar certo. E então ele é extremamente organizado, tudo dele sempre tem um lugar. Certo. Um lugar certo para guardar. Então essa é uma característica importante e dentro da casa eu vejo que ele é um homem extremamente ordeiro. Legal. Uma outra característica
que eu não sei se é relevante pro briefing, mas ele adora dar uma cochilada. Isso é muito gente, importante. Gente, uma televisão para ele, uma cadeira... Uma rede, hein? É, ele gosta de rede, eu acho tão engraçado. Ele gosta de rede, ele gosta. Mas a cadeira eu vejo, a gente senta para ver um... Assim, um programa de TV, um qualquer coisa, ele já se ajeita e legal. É básico. Ah, porque eu escolhi um programa ruim. Se for bom, eu não durmo. Porque eu acho um filme ruim, aí é melhor dormir. E se tiver uma poltrona aconchegante, então, pra... É um sonho de consumo, né? Aí maravilha. Vai embora. Legal. Mas eu gosto de ler também. Tá. Leio, cochilo e leio. Ah, é verdade, ele gosta de leitura. Gosta de leitura. É, ele tem o hábito de leitura. No quarto, na cama, ele lê. Tá. Ele sempre lê quando ele vai dormir, eu noto isso. Uhum. Eu gosto daquela luzinha de... Sabe aquela luzinha de hotel, assim, que ilumina o livro? Ah, legal. Isso é muito isso importante. Isso pra mim é ótimo, sim. Porque aí eu não atrapalho ela, entendeu? Sim, sim, legal. O Guilherme, eu também consegui identificar... É, a questão da organização, ele é uma pessoa extremamente exigente, organizado, metódico. Então eu preciso trazer essa facilidade de vida para eles através do projeto de interiores. E uma terceira característica é que ele gosta muito de esporte. Tá. Ele é super esportista, gosta de correr. Jogar tênis, é, mas tênis não vai dar pra ter em casa nada específico, né? Mas gosta de jogar tênis, gosta de correr, gosta da piscina, de nadar, é muito ligado em esporte. Tá, e você tem esses equipamentos, raquete, capacete? Sim, tenho equipamento de tênis, né? Tá, sim. Legal. A gente vai, depois eu vou querer ver o que você tem de apoio pro esporte, pra que a gente possa pensar também nesse espaço, que é importante, né? E ainda mais ele sendo organizado como ele é. Que e ela esqueceu que eu gosto de chope e de churrasco também. Ah, legal. Churrasco a gás ou a carvão? Ah, tecnológico, né, amor? É, eu gosto do carvão, mas é porque eu não conheço o outro do gás. Né? Mas eu já sei que é bom. Nós vamos apresentar novas tecnologias pra vocês. Tá bom. O churrasco da Varanda Gourmet. Ok. Dos estilos aqui, né, a gente tem o clássico, moderno, acústico, retrô. Qual o estilo que vocês mais agradam? Moderno. Moderno. Bom, olha só, moderno. Mas você olha que a nossa casa de moderno não tem nada. Eu, de verdade, o Guilherme é bem posicionado, né, moderno. Eu, Sarita, não sei exatamente o que te dizer. Eu gosto das coisas velhas. Sorte minha. Não, não é isso. É que se você notar aqui em casa, existe um mix entre o clássico, então eu tenho alguns lustres clássicos de antiquário que eu gosto muito, duas poltronas que eu gosto muito. Tem uma mescla com o rústico, porque eu gosto muito dessa coisa rústica, praiano, Trancoso, casa Bahia, de casa de campo, casa de praia. Tá. Por outro lado, eu acho o moderno muito bonito. Tá. Só que quando eu vejo a nossa casa, a nova casa, eu não consigo enxergar muito bem as minhas coisas lá. Então eu te confesso que eu tô muito sem saber o que fazer, porque eu gostaria de levar algumas coisas. Então se você me perguntar, você quer colocar essa poltrona clássica na sala? Não, eu não quero, porque eu acho que não combina. Sim. Então eu olho essa arquitetura com outros móveis. Então eu não sei o que eu faço, sei lá, vocês pensam em alguma coisa aí. Eu acho que o maior desafio desse projeto vai ser o mobiliário, porque na casa atual eles têm muito mobiliário clássico, com muitos detalhes, mais acolhedor, cheio de histórias. E a casa nova, ela é uma casa muito contemporânea, com vidro, metal, madeira. E esses móveis, eles ficam muito distintos da arquitetura. Então, vai ficar difícil trazer eles e encaixar de uma forma que combine, que eles se casem, que fique bonito. E que não fique uma coisa distante da outra, que pareça que tá solto lá.
Eu acho que esse vai ser o maior desafio. Não, legal. Eu acho que é muito importante a gente ter essa ideia, assim, do que tem valor afetivo para vocês, né? Aqui eu já identifiquei esse estilo que você falou, né? Realmente é uma casa com cara de casa de campo, com história, casa de gente, né? Com vida, com fotografia, com móveis atemporais, né? E tem esse aconchego. Eu não vejo vocês totalmente contemporâneo e minimalista. Sim. É uma casa de gente. É. Né? Eu acho que foi isso que nos atraiu, porque é isso que eu acho que dá sentido mesmo no ambiente. Né? Que legal, Sanita. Então a gente vai conseguir. Vamos conseguir. E hoje nós vamos, Lelinha, medir todo o seu mobiliário. Mesmo, às vezes, assim, tem alguma peça que você fala, não, eu não faço questão de usar. Mas nós vamos identificar e, às vezes, até reaproveitar alguma coisa, dar uma nova cara. Né? Como eu tô vendo essa linha de móvel de área externa, por exemplo, vocês têm um carrinho que a gente pode dar uma repaginada nele, um carrinho bar que pode atender na piscina. É útil, né? Bem útil. Sim. Você acha que tem solução? Eu acho que sim. Vamos botar um motor nele. Eu acho que é importante a gente olhar, identificar. Hoje eu não vou falar nada, hoje eu vou identificar e hoje eu vim para ouvir vocês. Então, eu vou ouvir, vou receber e vou observar. Hoje eu vou passar um olho biônico aqui e nós vamos medir tudo e ver o que vale a pena aproveitar nesse projeto de interiores. Da Lelinha também, um desafio grande, vi toda a quantidade de roupas, de sapato, e nós vamos ter que trazer isso para os planejados da nova casa. Então nós vamos desenhar tudo personalizado, a quantidade de sapato, a quantidade de casaco, de longos, né? Como eu disse, você tem uma decoração com muita miudeza. Para você, muitas vezes, assim, deixar a casa organizada, não é muito simples. Então, eu vou tentar trazer um pouco desse minimalismo para o quarto do casal, para que eles possam, né, acordou, arrumou a cama, o quarto já está nos trinques, né? Evitar, assim, muito móvel aberto, para que eles possam ter gavetas para guardar papel, para guardar... As próprias chaves, caneta. Então a gente vai pensar em cada detalhe nesse sentido aí de organização. É um projeto bem personalizado. Bom, Lelinha, esse briefing foi muito bem feito. Nós conseguimos fazer uma passagem assim bem legal dentro assim do estilo de vocês, dentro do dia a dia, dos hábitos, do horário, pra gente tudo aquilo que vocês utilizam na casa. Né? E durante as reuniões também nós vamos identificando alguns pontos importantes. Uhum. Mas aqui já fizemos um compilado do tipo de tapete, do tipo de persiana, do tipo de obra de arte, o que que aprecia, o que que não aprecia. Então, assim, ficou bem claro para nós. E agora eu vou para a última pergunta, que é: qual é a expectativa de vocês com relação ao nosso serviço de interiores? A minha expectativa é uma casa limpa, com visual que vai até para fora da casa, o visual da natureza. Eu gosto bastante disso, mas ao mesmo tempo com ambientes aconchegantes. Então, vários ambientes aconchegantes, como a varanda, como o gourmet, como uma área de leitura,
mas ao mesmo tempo um ambiente clean, de um visual que ultrapasse os móveis e chegue até a natureza. E o meu quarto, eu quero o aconchego do meu quarto, um ponto de leitura gostoso, que eu gosto de ler à noite, antes de dormir, e o visual do pôr do sol que eu pedi para o André, que eu não quero perder. Basicamente, essa é a minha expectativa. A minha expectativa é enorme. Eu acho que o André conseguiu traduzir muito essa coisa da natureza que a gente tem, que eu gosto muito. Então, eu já fico imaginando, assim, aquela casa varanda, né? E com a questão da parte de interiores, eu não sei, eu te confesso, eu vou precisar muito da ajuda da Sarita, porque eu gosto muito desse estilo rústico. Tem peças aqui que eu gosto muito. Eu trago elementos de uma história que eu tenho dentro da minha casa, mas eu não sei, parece que não combina com essa casa. Eu, ao mesmo tempo que eu tenho uma expectativa de ficar, assim, essa casa natureza, eu não sei o que fazer com as coisas que eu tenho que eu quero levar. Não quero me desfazer, mas também acho que não combina em muitos lugares. Então, realmente, a Sarita vai precisar me ajudar. Nem eu sei o que exatamente dizer para ela. A expectativa é a casa varanda, a casa natureza. Então, vamos ver como é que a Sarita vai conseguir desenrolar esse nó. Com o briefing concluído, pudemos entrar na casa do cliente, conhecer todo o mobiliário, conhecer o estilo, conhecer os hábitos, um pouco da personalidade de cada um. E foi muito bacana o briefing. A gente conseguiu extrair o máximo de informações desse casal tão especial que nós vamos projetar agora. Então, esse briefing aqui é um programa de necessidades onde a gente identificou tudo que a gente conseguiu através do questionário e, claro, no decorrer das apresentações, a gente vai esmiuçando melhor, vai adequando aí a nossa técnica, a nossa criatividade com o cliente, porque é muito importante isso, gente. O respeito ao cliente, ouvir o cliente. O meu papel aqui é entregar para o cliente aquilo que nem ele muitas vezes sabe que ele quer. E aí, quando ele vê, ele se surpreende. O nosso papel é esse, surpreender o cliente. E agora, eu e a Yasmin vamos medir todo o mobiliário, vamos fotografar, para que quando a gente estiver criando, a gente vai ver o que a gente vai conseguir aproveitar do que tem uma memória afetiva importante para o cliente, para que ele possa resgatar com esses móveis, com esses objetos, na casa nova.